Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, O Secreto 79, parte 2, versão brasileira, Delati Rio. Cara, que horas são? São quase 1 e pouco da manhã. O que você tá fazendo aqui, Rosalina? São 1 e pouco da manhã. Eu sei, você vai pro seu secreto 79, não é? Isso mesmo. Eu tô de volta umas 2h20. Ótimo. A gente quer ir de volta pra você dormir. Eu vou lá. Ótimo. Cadê o Robert? Um momento, Rose. Um momentinho. Eu sou forte pra isso. Então, vamos começar isso logo. Que oração será? Que oração? São 1h42. Temos um tempinho. Prontinho, Rose. Ah. Rose, acho que a câmera tá de novo. Mantenham fazer isso, mas não, não é o meu trabalho. É. Prontinho, Rose. Rose. Oi, Robert. Me chamou? Chamei. Pra gente fazer sexo. Mas não era o Animan? Bem, o Animan tá dormindo muito. Eu vou fazer no lugar dele. Mas vamos pra um outro ambiente, ok? Eu tenho um ideal pra esse tipo de coisa que nós dois estamos tramando. E qual é? Bem... siga-me.
prontinho, Rose. Nosso canto. Ai. Nosso canto. Oh, ok. Oh. Tá indo. É como eu tinha dito. Então, o que vamos precisar? Eu vou só precisar de uma coisa antes de iniciar nosso sexo. Eu preciso de outra coisa. É isso aqui. Isso aqui que eu vou precisar exatamente. Eu consigo carregar o suficiente pra isso. Tá aqui, Rose. Nosso banquete. De novo. Prontinho, Rose. É o nosso banquete. Tá aí. Oh, você quer um sexo, Cladpot? Era isso mesmo que eu ia te falar. Era isso mesmo, Rose. Afinal, eu nem diria isso. Ai, qualquer forma, né? Como eu dizia, vamos começar isso logo. Ok, mas vamos ser de leve. Tá muito tarde. Ah, ok. Só deixa eu colocar o banquete de você apenas e deite um pouquinho. Ok. Ah. Ótimo. Aguarde um momentinho que eu já vou iniciar. Prontinho. E agora eu vou entrar. Já tô aqui dentro. Tá travando? Não. Ok. Bem, segura aí. Agora que eu vou transar na sua deliciosa bunda. Eu vou pegar no seu bumbum. Vou na sua bunda. Eu vou. E agora, deixe mais essas duas pra você. Porque você é a melhor lady a não existir na minha vida. Você é a única. Então, se prepare que o negócio vai ser explícito. Apenas só foi o básico, apenas. Só foi o básico, amiga. Ainda falta mais um pouquinho. Bem, você já sabe o que que é. O que que é, não é? Você já sabe. O que que é? Agora é a segunda coisa a fazer. Pegar nos seus peitos. Você tem certeza? Tenho. Isso daí é um sexo. Então tem que fazer isso. Como eu faço mesmo? Retira o que disse. Eu só tenho que retirar o que disse, Rosalina. E esses negocinhos estão mostrando aí. Na gravação. Oh, ah? Desculpe. Desculpe aí. Não, ainda tá mostrando. É melhor você retirar isso, senão nós seremos violados pelas diretrizes da comunidade. Oh, desculpe. É o meu vestido. Desculpe, Cladpot. É o meu vestido precioso. Afinal,
Eu sou cósmica. Eu sei disso. Ok. Me dá um jeito. Se você não consegue tirar, eu vou ter que te dar um jeito. Me dá um minutinho e uma licencinha. Como eu quero que eu faça pra você? Só apenas faz o básico. Ok. Vamos isso logo pra que a gente tem pouco tempo. Prontinho. Ah, você se sente melhor? Sim. Viu? Era só você dizer. Ai. De madrugada não tem jeito. Eu só tô fazendo isso por você, porque eu gosto de você. Bem. Vou te transar novamente. Ai, no mais, o nosso vídeo será de 21 minutos. Let's go. Então. Tá na hora da sessão de ladies. Hora da sessão. Antes de conhecer o nosso sexo. Ah, eu não devia fazer isso, mas ok. Ah, eu não consigo. Qual é o problema? É o meu vestido. Ah, orelha? É quase isso. E o que é o problema? Meu vestido. Entendi. Agora entendi, Rose. Bem, é simples o que fazer. Afinal, eu não sou burro de fazer isso. Bem, deixa eu te ajudar uma ajudinha aqui. Bem melhor. O que você acha? Eu sinto fabulosa. Você tá fabulosa, minha amiga. Tá fabulosa. Oh, obrigado. Meu pai não merece isso, mas eu sou do seu tipo. Não é mesmo? Sim, você é do meu tipo. Agora aguarda aí, que tem muita coisa pra fazer. Ok. Pronto. Ótimo. Agora, como nós estamos, Rosalina? Estamos bem, Clytbot. Bem. Vamos novamente. Eu vou te dar mais uma vez o nosso manto. Agora, deita um pouquinho aí. Ah, ok. Ótimo. Eu vou entrar aí dentro. Prontinho, Rose. Agora... é melhor você aguentar que eu vou colocar meu pinto na sua bunda. É melhor você aguentar que isso vai ser um pouquinho moderado. É, dá pra você continuar, Clytbot? Sim, acho que eu consigo fazer um pouco mais rápido. Não vou aguentar. Por que não? Deixa eu voltar aí. Você tá de novo com problemas? Tá de novo com problemas? Eu acho que eu vou gostar. Isso, minha amiga, é assim. Você é puta merda, Clytbot. Você é incrível. Obrigado. Eu só sei fazer isso, na verdade. Um anime que sabe mais de transar. Bem, isso não é o que importa. Agora é hora de dormir, Rose. Bem? Você já sabe o que significa. Ok, vem no meu colo. Ok. Hora de ir pra casa.
Sim. Vamos indo. Vamos. Então, vamos para classe? Vamos para casa, Clytie. Tá muito tarde. Vamos, Rose. Já são quase 2 da manhã. Prontinho, Clytie. Chegamos. Né? Eu vou pegar só mais uma vez. Agora pule de no seu peito. Isso, meu peito é muito bom. Apenas o meu peito é muito sensível. Né, Kenzie? Eu só sei fazer isso. Bem, já sabe, Rose. Nós temos que ir agora. São 2 e pouco da manhã. Onde você estava, Clyde Bode? São 2 da manhã, cara. Me desculpe, Rumpus. Hã? Hã? Mas o que que foi esse barulho? Eu não sei. Foi um furacão. Bem, não me importa. Bem, sabe como é, Clyde Bode? Eu adorei você transar com a Rosalina. Eu sei. Eu só fiz isso porque o Animan tava dormindo muito. E ele não quis, só fiz por isso. E esse é o Secreto 79, só que a parte 2. Sim, o título do vídeo. Bem, vamos, eu vou me despedir. Até o próximo vídeo, pessoal. Eu posso até participar da despedida? Pode sim, vem comigo. Obrigado. Bem, eu sou Clyde Pot. E eu sou o Wumpus. Eu sou Rosalina. Até o próximo vídeo, meus amores. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tio ali na luz. Até o próximo vídeo. Tchau, meus amores. Rosalina ama muito.